Caros fiéis e benfeitores do Seminário São José, como todos vocês sabem, nosso pequeno seminário nasceu graças a Dom Daniel Dolan, que viajou duas vezes para conferir a confirmação aos fiéis e sempre se mostrou disposto a assegurar as ordens aos nossos seminaristas. Uma nova visita do Bispo Dolan estava sendo preparada quando os atuais problemas sanitários mundiais começaram a impedir qualquer tipo de viagem internacional. Por todas as partes há restrições e quarentenas que complicam as viagens. Por outro lado, Dom Dolan já chegou a certa idade em que as longas distâncias são cada vez mais cansativas e agora muito mais. Esta situação mundial, tão incerta, nos obriga a pensar no futuro, confiar na providência e ser instrumentos dela. Faz certo tempo que preparávamos a visita de Dom Dolan, que não se pôde realizar. E por outro lado, os fiéis que esperam receber o sacramento da confirmação e nossos seminaristas que também esperam receber as ordens sagradas. Com todas essas razões, parece-nos justificar a consagração de um bispo que também sustenta a vacância da Sé Apostólica, que professa integralmente a fé católica e que estará sempre disposto a fortalecer a fé dos fiéis, dos seminaristas e conferir os sacramentos reservados ao bispo. Tendo em vista isto, Dom Dolan decidiu conferir a consagração episcopal ao Reverendo Padre Rodrigo da Silva, reitor do Seminário São José, a qual ocorrerá na festa de São Miguel Arcanjo, no dia 29 de setembro de 2021, em Santa Gertrudes a Grande, nos Estados Unidos. Esta consagração se realizará sem mandato apostólico devido às circunstâncias atuais. O novo bispo se compromete a colocar-se episcopado sob a autoridade da Igreja Hierárquica, se Deus permitir que a situação volte à ordem. Esse bispo reconhece que receberá o poder da ordem, mas não o poder de jurisdição, que só pode vir de um legítimo vigário de Cristo. Dom Rodrigo da Silva estará disposto para todos os fiéis brasileiros, para os nossos seminaristas e também para os fiéis da América do Sul, e onde quer que sua presença seja requisitada. Agradecemos a divina providência que nos permitiu ter um novo bispo, a Dom Dolan, que quis consagrá-lo, e a Dom Rodrigo da Silva, por aceitar essa cruz nesses dias difíceis. Para que tamanha empresa se realize, contamos especialmente com a ajuda espiritual e material de nossos fiéis e benfeitores. Dado em Juquitiba, 30 de agosto de 2021, na festa de Santa Rosa de Lima.